Saudade. Da hora, vamos jogar vibe com os MC, que isso aqui vai ser um espetáculo, mano, de verdade. Cê tá na rua, atividade com os trancados, um alvará, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se liberdade não cantar, rebelião vai suceder, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Gente! Tranquilidade, a rima improvisada. Soube que ia tomar o veneno e foi dar uma cagada. Aí cê não entendeu que eu rimo pro povo. Agora vai fazer os versos e vai cagar de novo. Tranquilo, faço um improviso que é didático. Eu sou a praga, também sou pragmático. Mas não sou a nona, que ele é o da nove. Só que hoje eu vou te matar e ninguém se comove. Da hora, mesmo assim me destaco. Ele é pragmático, eu sou um cara, o tal do predestinado. Pra você entender na contramão, eu não fui lá dar uma cagada. Mas depois eu vou mijar no seu cachorro. Cê tá ligado, meu parceiro? Agora tá ligado, eu proceder. Pelo menos se eu desse uma cagada, viraria adubo pra essa árvore que crescer. Predestinado, ele é chacota. Só que agora o seu GPS recalcula a rota. Cê não vai chegar no destino que cê queria. Trombou uma barricada e provocou a hipocrisia. Aê, cala a boca, agora é o ponto. Mesmo perdido na vida, na batalha eu me encontro. Pra você entender, essa é a predileta. Eu não mudo minha rota, cê não sabe o que é uma reta. Agora sim ele mandou uma ideia de luz. Claro se cê se encontra, mas se encontra com Jesus. Cê não vai entender, eu não sou impostor. Mas se cê tem alguma pergunta, a resposta é com o Salvador. Aê, pra vocês entenderem, eu sou eficaz, tô com Jesus e o veneno tá fechadão com Satanás. Aí pra você entender, vai ser com brasa. Se esse for um papo, então te expulso da minha casa. Não, não vou apelar pra hipocrisia. Também não vou apelar falar que eu sou tipo maçonaria. Mas cê não entendeu que esse é um conceito. Não sou um triângulo, eu sou um círculo perfeito. Da hora, só que agora você sabe, meu parceiro, esse é caô. Não é um círculo perfeito na sua rima. Círculo foi o que a todo momento aqui você andou. Aê, vocês ouviram, vocês já sabem como funciona pela ordem de rima. Barulho para veneno. Barulho para solo. Por vocês, 1-0, solo terminou, volta DJ. Sorte, sorte. Aí rapaziada, mesma vibe que passaram pra ele, tá ligado, né? MCs vão degolar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? MCs vão degolar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Aê, tranquilidade, agora sabe que eu faço a rima e ela tá até no meu sobrenome. Igual eu falei, você disse aqui de apelação. Apelação foi quando o apresentador chamou meu nome. Pra você entender, agora você entendeu. Pra você ver agora, meu parceiro, você morreu. Eu tenho certeza que eu tava lá no banheiro, mas quando ele falou sua linha, a perna do otário tremeu. Ela não tremeu, você virou freguês. Aí você foi lá e pagou de bola da vez. Cê não tá entendendo? Não reclama, eu sou o rap, eu colo quando me chama. Já você não, você tarda, você falha. Por isso que você some igual abracadabra. Mas cê não entendeu que esse é o repente. Eu vou fazer um abracadabra pra ver se eu abro sua mente. Da hora, você não ganha na disputa, eu sou a bola da vez. E agora cês pegam a curva. Realmente, meu parceiro, eu sou a bola 8. Só que a minha parte branca é de ancestral, filha da puta. Falando que pega a curva, não se esquece. Mas gaguejou, falhou na curva do S. Você não entendeu? Na improvisação, o veneno colou de caminhão, puxa o freio de mão. Aê, agora cê sabe, é o tormento. Eu não errei na curva do S, mas eu fiz ficar em silêncio. Agora você entende, é sem caô. Ficou em silêncio, calei a boca de quem desacreditou. Cê não entendeu, cê não se identifica. Como que eu vou ficar em silêncio se a alma pelo rap grita? Aí, cê não entendeu, eu não fico aflito. Cê é pra matar comédia, eu jamais fico indeciso. Não, fica indeciso, meu parceiro, esse, você sabe que aqui é sem destreza. Só que hoje você veio bater de frente com a morte. E essa vai ser sua única certeza. Bati de frente com a morte dela, me esquivo. É mitologia grega, chamo o veneno de Sísifo. Da morte eu tô escapando e cê não percebeu. Mas a morte peidou pra mim, que aconteceu? Terceiro! Terceiro! Vai de novo. Vai, pô.
que começa. Aí, com o João, não, terceiro round, né? Família, bota a mão pro alto, DJ, separa aquela pra nós. Vamos que vamos, meu DJ. Ai, DJ, canta mais. Ixi Maria. Mãozinha, família. Mãozinha, mãozinha. Vai só. Aí, aí. Conexão é batalha, é o rap, é o funk, o que vocês querem ver? Sangue! Conexão é batalha, é o rap, é o funk, o que vai escorrer? Sangue! Aê! Se for no funk, você sabe, meu parceiro, que eu não me abalo, porque eu tenho um flow, isso nasceu comigo e é um fato. Pra vocês entenderem, tô tocando a nave, é um fato. Aqui tem os D, vida, e aqui tem os desempregados. Sou o Mustang, te atropelo no bang, improvisado, daqui é funk. Pode deixar que nesse momento a merda eu faço. Tá entendendo, amigo? Porque sua rima aqui é uma presepada. Você é uma piada, tipo da Leste, um salve vai pra toda quebrada. Aê, tá suave, meu parceiro, mas eu tenho um conteúdo. Esse cara não é Mustang, tira o mus, porque ele vai fácil igual suco. Pra você entender, seu vacilão, sabe que essa é na contramão também. Pode ver o suco do freestyle, só que é azedo igual limão. Realmente, se você fizesse o suco, não ia ficar no B.O. Mas infelizmente você pega o tangue e não faz o suco, prefere cheirar o pó. Aí é amigo, é complicado daquele jeito. Se é um laranja, não entende rimar no esbanja. Cheirou era do que de manga? Da hora, só que você derramou feiura. E agora eu vou esclarecer no proceder. Se eu cheirasse o pó, eu ia estragar minha vida igual vou fazer com você. Pra você entender, agora eu falo, porque essa foi vacilão. Cê tá me forjando, sabe que eu não faço isso. Quando nós tava curtindo o baile era de copão na mão. Era de copão na mão, não mostrou astúcia. Eu só falei que você cheira algum pó de sangue, só existiu uma carapuça. Eu até travei, não tem problema, esse é o proceder. O nível tem aqui que obter, vem que parar o talento aqui com você. Ele tá nervoso e a plateia agora vai pedir bis. Eu não cheirava pó de sangue, mas você tem cara de que na escola cheirava o giz. Pra você entender, meu parceiro, e agora nós aprimora. Acho que você não é a morte, porque quem de nós dois tá gaguejando agora? Sabe por que eu cheirava o giz? Mandou minha rima aqui intercalada. A professora, ela pegou um giz, escreveu na lousa, eu não aprendi nada. Aí você entendeu o que acontece com o estado? Deixa os menores desmembrados. Se você não tem boa aula, acaba ficando revoltado. Faz barulho aí! Sensacional! Aí, tá na mão de vocês, vocês ouviram, vocês já sabem como funciona. Pela ordem de rima, barulho para solo! Barulho para veneno! Por vocês, 2-1, solo, solo está na próxima! Barulho, família! A hora! Pois é.